gente está aqui no setor de descartáveis e embalagens da Docepan e dá uma olhada na grande variedade que você encontra aqui. Aquela embalagem especial, aquele produto especial, você encontra aqui. E tudo para a sua festa também é aqui na Docepan. Artigos para a festa dos principais personagens que a criançada gosta, você encontra aqui. E chegando o verão, eu tô aqui para encontrar o Rogério. A gente vai mostrar o setor de sorveteria, tanto para picolé quanto para sorvete de massa, né, Rogério? É isso aí. A Docepan você vai encontrar tudo para fazer o seu sorvete, tá? Inclusive, embalagens, cobertura, né, Rogério? É isso. Tanto o dono de loja quanto o comerciante, as grandes sorveterias, elas compram a matéria-prima aqui na Docepan. Olha que legal. Porque, é claro, você encontra os melhores preços. E tá passando por uma reforma, mas o atendimento tá normal, né, Rogério? A Docepan passa por uma reforma, tá ampliando muito a loja. A variedade vai ser bastante interessante. Olha que legal. E nós estamos com horário estendido, tá? Não deixamos de funcionar. É só você correr para cá. Vamos passar o endereço, Rogério. Avenida Rodrigues Alves, 21111. Telefone? 3234-5100. Docepan. Uma delícia de loja. Vem para cá.